Betul. Essa vai para todos os países do nosso Brasil. É show, papai. Eu digo assim: o meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Prepare seu cavalo que o meu tá preparado. Meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Ok, tá bom. Calma, cara, calma aí que eu mostro. Deixa o Pedro, deixa o Pedro! Deixa o Pedro! Deixa o Pedro! A foto oficial, anda! A foto oficial, caralho! É o que vai hoje, é jogo! Pode bater, vai deixar a câmera! Deixa a câmera! Cara, está bem morando na tua câmera! É um carralinho, viu? Agora é o estrela! Ei, que duro! Esse carralão, cara, sofre tanto. Thank you.
aqui vai especial pra toda minha família. Minha vó Selma, minha tia Elaine, Antônio, tio Júnior, tio Neno, tio Dera e tia Lene.